que ver o peso. Francisco insiste muito falando a nós bispos, ele pergunta
fazer todas as coisas com vocês. Então, reze muito, muito, muito. Deus conduz a obra, é Deus. Então, hoje eu vim para cá para agradecer a Jonas e, claro, agradecer a vocês todos, a nossa obra, todo o carinho que vocês tiveram aqui e ainda tem, e vim trazer a minha prece. Deus escuta, Deus acolhe, sem peito nenhum, nós podemos entregar o lugar de Jonas e antes de produzir o projeto. Faça o trabalho que compete a vocês hoje, isso eu diria a todos vocês. Não se duvide, não lamente. Agradeça e é de Deus, Deus cuida melhor do que vocês. Terminando? Pedra por pedra, com esperança de ver Jesus, dia após dia, com alegria.